Olá, eu sou o Fortioli e esse é o nosso canal Fazer McDonald's hoje no Minecraft. Vamos lá? Yupi, agora você tá azul. Aí, tá com a coleira azul, né, moleque? Legal. Bom, galera, é aqui, ó. Vamos limpar aqui na frente. Caramba, eu tô ruim. Eu perdi a prática aqui. Vamos lá, vamos fazer. Vamos tentar fazer. Vamos tentar fazer. Pam, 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 pam. Legal. E aqui eu vou subir. Quantos eu coloquei aqui? Coloquei três. Então agora eu vou subir isso aqui. Eu vou subir com a cor mais clara aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tá bom. Pronto, ótimo. Vai ficar pelo tamanho que eu tô vendo aqui, Yupi. Eu deveria ter construído mais pra lá, sabia? Mas tudo bem, vamos lá, vamos ver se vai dar, vai. Vamos colocar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pula 4. Não vai dar. Não vai dar. A gente quebra aqui. Depois arruma. A gente faz o calçamento ali. Vamos pra cá. Opa, que McDonald's alto estranho aqui, hein? E mesmo assim não é aqui. 1, 2, 3, 4. Não é aqui ainda, hein? Ah, aqui tá errado. Derrubar essa árvore aqui. Nossa, olha o tamanho desse trem aqui. Ô, louco, vai ficar gigante esse McDonald's aqui. Problema não. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza. Vamos descer ali, desce devagarinho, pronto. Devagarinho, que despontei. Caí igual uma jaca. 1, 2, 3, 4. Aqui eu vou ter que colocar pra frente aqui, ó. Vou botar 2 aqui. Onde ele tá? Você tem teletransporte, é? Pronto, aqui. Aí, deixa eu ver. Ô, lasqueira, hein? Que coisa, hein? Vamos subir agora aqui. 1, 2, 3. Vou subir um pouco aqui pra fazer a... Deixa eu ver. Põe essa aqui pra ver. Põe aqui. Não, também não quero essa aqui, não. Essa aqui eu já peguei. Eu queria uma madeira mais escura. Madeira de pinheiro. Deixa eu ver. Não. Eu acho que é essa aqui. Pronto, tira aqui também. Ah, muito clara aquela ali. Pronto. Aqui eu vou subir ali também. Ah, vou subir ali também, porque tem que subir. Com licença, Yupi. Aí, sobe. Aí, pronto. Vou colocar 2 aqui, ó. Aí. Tcharam! Vamos ver como que tá essa... Ô, lasqueira! Já achei estranho aqui. Tá muito pequeno isso aqui. Corta aqui. Aí. Aí, deixa eu ver. Aí. É... Pam, pam, pam. Pronto, deixa eu ver. Ah, o trem tá ficando bom. Tá ficando bonito, tá ficando bonito. Aí, ó. Aqui vai ser o nosso McDonald's. O vermelho é bem bonito, mas acho que ele pode ser aqui, ó. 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 Com licença, Yupi. Bem aí que eu quero pôr. Bem aí. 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 Você também, cachorro. Vai. Aí. Aí. Pronto. Aqui, ó. Aí. Aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ah, moleque. Não, aqui ficou feio, né? Desce. Tchan. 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 Pronto. Aí. Vou botar uma porta aí. Cadê uma porta? Tem uma porta. Põe essa porta ali. Vamos ver como vai ficar. Eu acho que a porta podia ser aqui. Aí, porta aqui. É, tá legal. Taran, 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 taran. Baixa um pouquinho. Aí. Ah, moleque. Aquele vermelho ali em cima ali tá feio. Não tá feio aqui, ó. Pra que que tem esse vermelho aqui? Eu acho que aqui, ó, pode quebrar aqui e aqui sim colocar o... Pronto, aí. Ficou até com mais nexo, né? Aí, pronto. Oh, lasqueira. É,
novidades aí nas McDonald's. Enquanto isso, vai se inscrevendo aí, deixando like no canal, clica no gostei, tá bom? Se você quiser, tá? Será muito bem-vindo aqui. Como... tô pesado o blocão aqui. Tá louco? Tá bem bonitinho, tá bem bonitinho. Cadê o meu inventário que eu tenho aqui? Aquela plaquinha lá, vou colocar aqui. Pronto. Acho que eu vou agora colocar no meio ali. Vamos ver aqui, ó. Troca. Aqui. Deixa eu ver. Tum, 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 tum. Tchum, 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 tchum. Tchum, tchum, tchum. Legal. Vamos, sobe aqui. Um, dois. Dois só. Não, subi mais, né? Subi mais. Ah, moleque, tá legal. Achei que tá legal. Tá ruim não, tá ruim não. Tá ruim não. Eu acho que poderia aqui colocar mais um aqui, sabia? Senão depois vai dar aqueles problemas que deu lá no piso da minha casa lá. Não vai conseguir encaixar nada aqui. Então vou botar dois aqui que pelo menos ele fica... Aí. Podia ter colocado um bloco inteiro, né? Vai. Vai pra trás! Ih, lasqueira, tem tamão! Tá sem vidro aqui? Você não colocou vidro? Você não colocou vidro? Não. E achou que tinha terminado o trabalho, hein? E já queria receber por isso. Aí, pronto, deixa eu ver. Aí, tá legal, hein? Tá legal, hein? Tá ficando legal. Tá dando cara de McFlumbers! McFlumbers! Vou tirar essa árvore daqui. Aí, isso, pronto. Acho que tem que pôr dois aqui, sabia? Aí, fica melhor aí, pra não chover. Pra não chover no nosso cliente. Se você for lá comer um sanduba, vai ficar bom. Desce aqui agora, desce um pouquinho aqui, aí aqui, pronto. Enchi ali, pronto, deixa eu ver. Aí, moleque, tá ficando bonito, tá ficando bonito. Sensacional, hein? Essa bagacinha aqui, ó. Não, não é esse aqui, não. É aquele um, aquele um, aquele um compridinho. É esse aqui que eu quero. Põe ele aqui no... Porque você vai usar mais ele. Yupi! Cadê você? Yupi! Cadê Yupi? Ô, moleque! Cadê você? Ah! Você tá aqui, seu danado. Você tá com fome. E aí? Eu vou abrir a porta pra você, vem. Aí, ó, pronto. Tá aberto. Põe aqui, põe nesse aqui também. Agora eu vou pegar esse aqui. Eu vou subir ali. Vem aqui. Eu vou passar aqui pro fundo aqui, ó. Eu vou aumentar aqui a minha cobertura aqui. Desce um pouquinho. Põe dois aqui. Põe dois aqui. Dois aqui. Pronto. Já vai deixando o like, vai se inscrevendo no canal que eu vou fazer um SMS. O SMS BCR, ASMS. Nesse momento você vai agora se inscrevendo no canal, vai deixando o like, clica no gostei, aciona o sininho que você vai receber a notificação do vídeo novo, beleza? Não tá pronto ainda não, calma. Pronto, que legal aí, ó. Solzão bonito, olha lá, hein? Ó, que legal, hein, galera? Vou colocar a coberturinha ali, fazer o acabamento agora. Ele tem que achar aquele concretinho, aquela laje de concreto. Acho que agora é concreto mesmo, né? Se eu colocar concreto, aparece? Não aparece, mas é laje. Eu quero aquela laje que parece tijolo. Cadê? Essa aqui, ó. É esse aqui que eu vou colocar. Vamos ver se vai ficar legal. Se não ficar legal, troco também. Então, aqui eu vou colocar um pouquinho pra fora, né? Cadê errada? Eu tô achando muito alto ali, né? Que eu coloquei duas ali. É, tô achando muito alto isso aqui. Vou quebrar tudo isso aqui. Vai quebrando tudo, você pode voar. O duro é lá, ó, sobrevivência lá. Ô, sofrimento. Por isso que vocês falavam pra mim, vai pra sobrevivência, que você vai ver que é bom. Ô, sofrimento. Como eu sofro lá, gente. Nossa Senhora. Ó, sobre os nomes do cachorro aí, todo mundo sugeriu nome que já existia, de cachorro dos outros. Aí não dá, né? Tinha que ser um nome do cachorro meu. Meu cachorro. E o nome que muita gente votou e pediu pra ficar foi Yupi. Os nomes repetidos aí inspirados em cachorros dos outros youtubers? Não, é. Vai que eu chamo de... Ô, oh, vem cá, sei lá, Floquinho, Espirro. Aparece o cachorro do Felipe Neto, do... De quem mais? Do outro lá, o Jazz lá. Não, o cachorro é meu. Tem que ter um nome exclusivo meu. É verdade? Olha lá. Pronto. Vai ficar mais bonito. Ai, meu Deus do céu. Será que vai dar certo? Será que vai sair lanche hoje? Já é a terceira noite que escurece e eu não saio do lugar, hein? Pode cair, filho. Pode cair que você vai ter que fazer mais uma coluna aqui, ó. Não tem jeito, não. Vou botar até duas, sabia? Pois se não precisar, eu derrubo uma. Mas eu tô achando que vai precisar duas aqui pra caber o que eu quero fazer ali.
Pronto. Pega a amarelinha agora. Pega a amarelinha. Ô, oh, minha fazenda bonita lá. Ô, oh, lasqueira. Aqui, vai. Vamos ver aqui. Aqui, vamos descer um pouquinho. Desce aqui. Eu acho que é aqui, ó. Deixa eu ver quantos tem aqui. Um, dois. Um, dois. Um. Pula um. Um. Pula um. Tá errado. Tá errado. Tá tudo errado. Eu tô precisando de mais uma coluna pra fazer o que eu quero aqui. Acho que vou fazer aqui, ó. Aqui. Eu. É. Isso. Tcharam! Mais uma coluna. Caramba! Pronto. Deixa eu ver. MacFlumbers! Eu amo tudo isso, MacFlumbers! Tá saindo, tá saindo. Tá saindo o monstro. Pararam, pararam. Olha o tamanho desse McDonald's que eu tô fazendo aqui. Pelo amor, hein? Ô, louco. Vamos pro fundo. Cuidado aí, moleque, que eu sou doido. Cuidado, moleque. Não devia nem ter cortado isso aqui, porque não precisa ter dois aqui daí. Vai aqui mesmo, só um. Beleza. Deixa eu ver como tá ficando aqui, galera. Vamos ver como tá ficando aqui. Aí... Legal. Vamos quebrar tudo, vamos quebrar tudo. Quebra tudo aí, moleque, vai trabalhando, tira na frente. Isso, não tem preguiçoso não, aqui nós estamos empreiteiro de primeira. Vai, moleque, aí, você vai quebrando. Vamos de vidro. Nossa, mas que painel de... Ô, louco. É isso mesmo, mas é muito grande esse meu McFlumbers aqui. Muito grande. Ô, louco, maior que minha casa. Pronto. Demorou, mas... Aí, saiu. Ô, oh, paredão bonito, hein? Chique. Ô, porco, você não fica aí não que você vira um X-Bacon, hein? Lá o porco lá. Fica aí não que você vira X-Bacon, moleque. Tem um cachorro que é trabalhador, meu cachorro tá me ajudando, né? Por vidro aqui agora. Pã. Vidro. Vidro, né? Porta. Você colocou uma porta. Ai, meu Deus. Yupi, me ajuda, Yupi. Me ajuda. Com licença. Você me dá licença aí pra eu colocar o vidro? Hã? Com licença? Com licença? Ei! Ei! Vem! Desce aqui, vem! Vem, Yupi, vem! Vem! Já sumiu, viu? Aí, pronto, agora vem aqui pro vidro, porque... Ô, cachorro aqui! Aí, ele teletransporta! Muito alto isso aqui, bem que eu estranhei que tava muito alto. Cachorro, o que você tá fazendo? Você surgiu aí sem querer, eu peguei você, desculpa! Desculpa, não chora. Papai pede, papai ama. Ai, não, mas agora que coisa impressionante. Não foi por querer. Ai, meu Deus, meu coração, desculpa. Ah, mas você também pede, hein? Foi sem querer, eu não quis fazer isso com você. Desculpa, vem aqui comer carninha, vem. Toma carninha pra você, toma isso. Aí, Sofia, pronto. Não fica bravo comigo, tá? Foi sem querer, não foi por querer. E aqui, aqui. Quem que tá atrás de mim? Quem que pode estar atrás de mim? Hein? Ei! Ei! Não é possível, cachorro. Desce aqui, vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem, vem. Vem, moleque. Yupi! Yupi! Yupi, vem! Vem, Yupi! Não é possível. Yupi! Tchau! Será que ele caiu? Ele foi embora. Sai daí, moleque. Sai daí. Ei, quer sair daí? Puxa vida, moleque. Mas você tá me atrapalhando assim. Vem. Vem. Vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Pronto, eu vou pisar no chão. Que daí ele vai ficar aqui. Vem. Lá, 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 lá. Cara, ele não sai dali. Ô, vaca! Ah, ele não sai de lá. Bom, depois eu ponho lá, vai. Ele não sai? Armadeirita! Só meu cachorro que não sai de lá, né, filho? Sai daí, meu filho, sai daí! Sai daí, cachorro! Sai nada. Quanto isso, vai.
Quebra aqui, vai, enquanto ele... Se eu quebrar aqui, acho que ele vem pra cá. Ó, que legal, aqui vai ser minha televisão. E ali do lado da minha televisão vai ter o Mac Thunders. Mac Thunders! Quebra, maluco, quebra, quebra. Eu sou o maluco da quebradeira. Yeah! Sobe. Mas que cachorrinho, hein? Vem comigo, cachorro. Eu não tô conseguindo terminar o projeto por causa de você. E aqui? Não dá. É, você não sai daí, vou fazer o quê, né? É, que você caiu? Não fui eu, não fui eu. Não vem que não tem, não, que você pulou sozinho agora. É, seu danado. Ele pulou agora no vidro ali pra me ver, ó. Olha lá. Vou aproveitar agora que ele não tá aqui. Aí, põe aí, põe aí. Você é bem danado, né, meu? Você é bem danadinho. Aí, vem pra cá, aí. Aí, vem aqui. Vai curtindo o canal aí. Vai clicando aí no gostei. Clica no gostei, clica no gostei, clica no gostei. Se inscreve no canal. Então vai no que eu sei, meu. Time set day. Tentei inventar, não deu. Pronto. Pega fogo, cabaré! Yahoo! Ah, vai, pega ele, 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 pega ele. Pega, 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 pega. Toma, toma, toma. Nó, nó, nó. Quebrei. Não, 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 ai, não, não, volta, não, não. Ei, lasqueira, sai daqui. Não. Ai, meu Deus do céu, volta pra dentro, volta pra dentro, volta pra dentro. Ah. Fugiu tudo! Ó, o Yupi já comeu uma vaca aqui. Aqui. Ah, vem. Ah, lasqueira. Aí, ó, tá quebrado aqui agora. Não, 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 minha vaca, cogumelo, não, volta pra dentro, volta pra dentro, volta pra dentro. Volta pra dentro, isso, pega, Yupi. Ah, vai pra lá, suas vacas, tinha que dar errado. Pega, Yupi. Dá moleza ou não? Cara, vou precisar tampar isso aqui, sabia? Vou ter que precisar tampar esse lago aqui pra caber meu... Eu não imaginava que ia ficar tão grande assim, sabia? Não imaginava. Se o cara botar uma cadeira aqui e bater com força, ele cai dentro da água. Mas também vai ter uma vista bonita, hein? Porque vai ter uma vista de dentro do lago aqui, ó. Olha lá. É o Mac Água. Olha lá quem tá lá. Ah! Ô, moleque! Ah, isso! Sai daí, que eu vou tampar você e você vai ficar pra sempre, hein? E agora aqui, vai, sobe. É, vaca! É o... Sai daqui, vaca! Cuidado aí, Upi. É, tira essa vaca daí. Ô, lasqueira, vamos nós. É o homem que trabalha, tirando tudo, vai. Pronto, tô muito maluco. Ai. É, você não viu a frente dele? É, só que você não tá aparecendo na câmera. Vem mais pra frente que você aparece. E aí, povo, meu cabelo tá meio grande. Dá uma olhadinha. Vai, ó, vai, vou virar pra você, hein. Vou virar, vou virar. Opa! Caraca. Ó. Tá ficando legal, né? Ficando gigante, né? É o cachorro. Esse aqui é o Yupi, conhece ele? É uma empresa do lado, né? É minha televisão, que eu vou fazer um prédio aqui. É. Conhece meu cachorro? Yupi! Yupi! Ele é meio doido, sabia? Ele... Ele faz Yupi! Olha lá, ele faz Yupi! Yupi! Ele é alegre. Vamos pegar aquele negócio ali. Como que eu faço pra sumir? Sai do jogo. Não, isso aqui é pra sumir de vez. Isso aqui. Pronto. Eu tô meio fora. Pera aí, deixa eu ver. Meu, esse cachorro, se bobear, ele aparece aqui, ó. E eu não consigo terminar, que ele não sai. Ele só fica aí, entendeu? Fica bloqueando. É, fica bloqueando. Olha lá, ele já subiu ali, ó. E aí, moleque? Nossa, como é que ele subiu aí? É, ele sobe, ele teletransporta. E aí? Louco. Pronto, moleque. Deixa eu ver. Ah, fica bem legal, hein? Vou colocar essa cobertura aqui, ó. Aqui, né? O cachorro já tá aqui em cima, já vai atrapalhar, quer ver? Ó, Yupi! Ó. Yupi. Tem que pular ele. Olha lá, ó. Olha lá, ele vai ficar agora. Agora ele não sai daí nem a pau. Sobe aqui, rapaz, empurrar, sobe. Hã? Ele não, é... não, mas ele chora. Tô sem problema. Aí, pronto! Suave. Aí, ó, tá bonito por trás também. A árvore. Dá uma olhada aqui, ó. O que é? Cadê o...
Vai ter que cair. O cachorro, sai daí. Sai daí, Yupi. Eu vou falar o seguinte. Que eu tô fazendo aqui o McFlumbers aqui. E eu tô com fome, com vontade de comer um lanche. Ele tá lá dentro do buraco lá. Sai daí, ô! Demônio! Ô, demônio Yupi. Vou deixar o buraco aberto ali, daí ele sai. O duro que aqui não tá batendo com a minha estrutura lá, entendeu ou não? Lá, ela vai ficar mais alta, então eu vou ter que fazer aqui, ó. Até aqui, eu vou ter que quebrar aqui. Fazer isso aqui, fazer isso aqui, fazer isso aqui, fazer isso aqui. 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 Agora sim, daqui, a partir daqui eu faço... Um, dois... Pera aí. Sai daí, Yupi. Onde é que você criou esse nome? É Yuni Sportioli. Meu nome. Você fez o chão achando que era um pequeno negócio, o negócio é gigante. É gigante, não, é gigante esse McDonald's aqui, é gigante, gigante. Olha o tamanho disso aqui, ó. É gigante, gigante. Ah, não, e o que eu já quebrei de terreno, já quebrei de árvore? Legal, deu certo aqui, viu? Eu acho. Vou completar tudo aqui, acho que não vai dar certo não, mas... Eu acho que aqui eu construí uma a mais ali, entendeu? Não tem problema, o que importa é ficar tudo certo. É, vai ficar. Então, aqui eu posso fazer assim, ó. Eu destruo essa aqui. Certo? E coloco mais um aqui. É. Entendeu? Ó. Pronto, galera! Quase, hã? Tá quase perto de 50% aí. Olha isso aqui, pelo amor de Deus, hein? Olha isso aqui. Mas olha o tamanho desse McDonald's que eu tô fazendo. Não é pouca coisa, não. Não é um Maczinho, não. É um Maczão, bicho. É, bicho, esse Mac aqui é fera, meu. É. E aí, beleza? Completar tudo isso aqui. Vamos nós, vai fazer o quê? Acho que é bom andar aqui, né? Olha lá, vai. Aí. Galera, você acredita que, ó, eu fiz ali, mas não gravou porque encheu o HD. Tanto que tá demorado esse McDonald's aqui. Caramba, você vai virar hambúrguer, você vai virar hambúrguer, vai virar hambúrguer, vai virar hambúrguer, vai virar hambúrguer, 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 hambúrguer. Não morre, né? Aí pronto, vai virar, pronto. Saindo o primeiro hambúrguer. Tadinha dela, ai meu Deus, que eu fiz isso, não é meu coração, ai, ai. Eu acho que aqui, ó, pode botar aqui, ó. Pã. Tcharam! Legal, hein? Em cima, em cima, em cima, em cima. Tá bonito! Cara, é muito grande meu McDonald's. Muito grande, muito grande. O que eu vou fazer aqui? Eu vou descer ali, porque eu vou seguir aqui com a minha... Com a minha madeirinha aqui. Então, pam, pam. Eu acho que eu vou colocar madeira aqui agora mesmo. Vai ficar legal aqui, ó. Vai ser aqui, né? É. Beleza, bacana. Legal. Aqui tá legal. Aqui eu vou ter que fazer igual do outro lado lá. Tonto já, tanto rodar nesse negocinho. Aí, moleque, deixa eu ver. Aí! Tá tudo fechado aqui não, né? Vou ter que fechar aqui, ué. Como que vai fazer? Tem que fechar aqui. Mas tá ficando legal, hein? Eu acho que aqui eu poderia fazer o seguinte também, né? Eu poderia tirar isso aqui e colocar tudo o vidrão aqui, ó. Pam, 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 pam. Errei. É, tá legal. Põe na tela do mar aqui. A gente pode pegar aquela planta. Cadê a planta? Planta. Tum, tum. Aí o cachorro veio rápido, hein? Tcharam. Ah, tá bem bonito, hein? Vamos deixar de dia? Legal. Galera, tem um creeper lá dentro do meu McDonald's. Só falta ele explodir o meu McDonald's. Vamos cobrir e fechar pra não entrar ninguém. E iluminar pra não nascer bicho aí. Cobrir tudo isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, tá tudo coberto, se você olhar ali por trás, ó. Pronto! Eu vou até tirar essa árvore daqui pra ele ficar mais legal, né?
eu já troquei todo o piso. Eu fiz uma... Opa, entra aqui. Ó, eu fiz umas luminárias aqui com M de McDonald's. Lá também com M de McDonald's. Né, aqui, vou melhorar. E o que eu enterrei de bicho aqui? Vocês não viram, né? Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, ó. Tá vendo aqui o zumbi aqui, ó, ó, ó. Ó, ó lá, ó, ó lá, ó lá. Ah, pro inferno, fica aí. Aí eu tranco ele aqui, ó. Eu não sei se ele vai sair aí. Pronto, ó. Todo o piso eu troquei aqui dentro. Coloquei um M lá também. Eu vou acabar de arrumar aqui, mas olha o tamanho desse McDonald's aqui. Eu vou arrumar sua frente aqui pra finalizar e dar uma volta com ele, tá? Galera, é o seguinte, ó. Depois de muito trabalho, dá uma olhada aqui, ó. Minha mansão tá ali, certo? E eu fiz aqui, como eu prometi, o McDonald's. Olha o tamanho desse McDonald's. Gigante. Tem um lago aqui do lado, ainda falta melhorar aqui o jardim. Mas olha isso. Olha esse McDonald's aqui, ó. Olha que maravilhoso. Sobe mais. Dá uma volta nele. Legal, que legal, hein? Maravilhoso, né? Falta fazer por dentro ainda, que será a próxima etapa. Vamos entrar aqui. Corre lá. Eu tô na cinematográfica, não tem problema. Vai devagarinho. Pula aqui. Abre aqui. Pronto, entrei. Olha aqui dentro. Tem uma aranha, mas não é normal. Tem o Yuppie tá ali. É isso, olha só. Com dois M's aqui de Mac eu coloquei só para diminuir um pouquinho dos bichos aqui. Tem uma luminária que tá fora do centro aqui, mas tá bem legal. Olha por dentro que bonito. Hã? Tem um M lá também. Muito legal. Meu cachorro tá com fome, coitado. Não tá nem latindo. Vem, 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 vem que eu vou dar comida pra você. Vem, se essa aranha chegar perto de você, eu pego ela. Cadê seu filho? Né? Ah, isso. Vem, Yuppie! Vem, Yuppie! Yuppie! Vou subir. Vou colocar um shader aqui pra gente ver melhor. Aqui ficaria bom. Aí, vamos ver. Concluído, vai. Concluído, concluído. Aí, moleque, ó. Olha que lindo. McDonald's. Aí sim, hein? Ó. Põe aqui no cinema agora, vai, ó. Que demais, hein? Gigante, não é pequeno não, não fiz um pequenininho não, fiz um muito grande. Muito grande, esbarrei no meu prédio aqui. Vem aqui agora, olha lá. Olha isso aqui, moleque, que demais, hein? Que demais, hein? Parabéns, hein? O senhor arrebentou, tá com um filezinho na mão do seu cachorro, né? Aí, moleque, parabéns! Parabéns! Você fez um negócio maravilhoso, hein? Sensacional, hein? Muito legal, muito bonito, parabéns, parabéns. Maravilhoso com esse shader aqui, olha com esse fim de dia aqui. Hã? Baixa mais, vamos dar um mergulho aqui, vamos entrar nele agora. Bem escuro aqui dentro, tá bem escuro aqui dentro. Yuppie, pega esses bichos aqui, porque olha que tá bem escuro, mas com outros você já viu, né? Ficou muito legal, né? Muito legal, muito legal. Eu vou depois iluminar ele e montar por dentro. Mas eu gostei, achei muito legal. Se você gostou, já sabe, hein? Mudar o dia aqui para ver se melhora a luz. Aí, melhorou. Pronto. Olha lá. Se você gostou, já sabe. Clica no gostei, se inscreve no canal. Muito obrigado, aciona o sininho e até o próximo. Obrigado, gente. Valeu. Obrigado. Adorei. Achei lindo.